Isabelle foi transferida pra cá. Você se mudou pro número 112 na Ocean Avenue. Qual é? Quem é você? Um stalker? O quê? Não. O Rurimi te viu. Reconhece essa casa? Como sabe onde eu moro? Todo mundo sabe. Inspirado em acontecimentos reais. Em 1974, a casa fez com que Ronnie DeFeo matasse toda a sua família. Foram encontrados ontem à noite, baleados e mortos. Por que não me contou sobre a casa? São só histórias de fantasmas, querida. Essa casa vai ser ótima pra gente e pro seu irmão. Sinto sua falta. Desculpa. Tem alguma coisa errada com essa casa. Nada de ruim acontece há 40 anos. Esse é um número bem significativo na Bíblia. E a Terra experimentou a paz por 40 anos. Talvez o demônio só se manifeste a cada 40 anos. Eu tô com um pressentimento muito ruim. Tá acontecendo de novo. Eu acho que esse demônio escolheu a minha família. Tem mais alguém aí com você? Precisa encontrar a origem do demônio. Ninguém estará a salvo. O quarto vermelho. Tá acontecendo alguma coisa. Essa casa é maldita. Não vai nos deixar ir embora. Sinto como se tivesse vida. MTV, o despertar.